Olá, amigos do canal, aqui é Regis de Sá. Estou aqui mais uma vez para mostrar uma oportunidade de um terreno aqui no bairro da AABB, o bairro mais valorizado aqui de Serra Talhada. Logo atrás ali tem uma fábrica de tijolos, ou seja, se você vai construir logo que comprar o terreno, logicamente eles vão entregar os tijolos no mesmo dia, o que já é uma grande vantagem aqui. Então, se você pensa que eu estou no meio do nada, não é verdade. Daqui a 4 minutos, logo à frente ali, a gente está em uma rua asfaltada, né? Rua de paralelepípedo não, é rua de asfalto. Bem pertinho do caminhado, vou mostrar para vocês aqui a pouco. Esse é um terreno para troca, que é uma oportunidade para aquele pessoal que não tem dinheiro, mas tem um carro aí para colocar no negócio, dando apenas um pequeno reforço, um pequeno retorno para você dar em dinheiro, tá? Vamos ver aqui, deixa eu ver a lista que eu tenho aqui. Ó, os carros que esse proprietário aceita são Palio, Uno, um Gol, se bem conservado, de 2010 a 2018, qualquer um dos carros, tá? Carro muito mais velho do que esse daqui não é aceito, mas é aceito na negociação de 2010 a 2018. Pode ser um Ford Ka, um Ford Fiesta, alguns da linha Chevrolet também. Esse terreno aqui está valendo 68 mil, mas pode ser conversado aí, pode ter negociação. Há espaço para negociação, tá bem? Tá certo? Tá bem pertinho ali do asfalto, eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. Uma oportunidade para quem está sem dinheiro, que só tem um carro aí para trocar. Olha, Cerâmica Maranata, que é a fábrica de tijolos, bem pertinho. Aí tem aqui o primeiro piquete, são 12 por 30 o tamanho do terreno, vamos ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, mal contado aqui, mas são 12 metros até esse piquete aqui, tá? Daqui pra frente, naquela direção, já é rua. Logo ali frentinho, lá em frente ali, que a gente vai olhar ali, você já viu casas aqui, tem muita casa sendo construída aqui, eu vou mostrar pra vocês, já tem uma rua asfaltada com várias casas sendo construídas, certo? Quem comprou aqui ainda não construiu, mas está bem pertinho, naquela direção ali, de casas em rua asfaltada. Então bora dar uma olhadinha lá, para a gente conhecer melhor. A rua, como eu falei para vocês, é naquela direção ali. Então a gente vai pegar um pequeno atalho aqui. Tudo isso aqui é rua. Passou desse piquete aqui, já é calçada e rua. Pelo jeito é rua bem larga, viu? Pelo que eu tô vendo aqui. Vou mostrar pra vocês aqui. Ó, tá vendo ali que tá vendo as casas ali? É 4 minutos de caminhada. Deixa eu olhar aqui, são 11h53. Vamos ver em quanto tempo a gente chega lá. Ó, pra vocês verem que eu não tô no meio do nada, ó o tanto de casa que tem ali. Já a gente chegando na rua asfaltada ali. Ó, esse terreno aqui é 68 mil hoje. Daqui a 3 anos, pode ser que ele esteja já para uns 120 mil. Viu? Então, a oportunidade de você comprar ainda mais sem precisar ter dinheiro, ter apenas um veículo, é agora. Então, você entra em contato comigo aí, que o telefone vai estar na descrição ou nesse vídeo aí, aparecendo aí para vocês. Olha ali, mais casa ali, ó. Daqui dá para ver aquele prédiozinho de 8 andares da BB. Aqui. Esse aqui tá cercado aí, um loteamento que abriram. Aqui é crescimento na certa, então é investimento com certeza de retorno, tá? Daqui a 3 anos, no mínimo, tá uns 120 mil esse terreno aí. Então a oportunidade de comprar é agora. Pronto, gente, chegamos aqui no asfalto. Como eu falei para vocês, estão construindo casas para financiar pela Caixa. Tá? Então já tem dezenas de casas ali. Apenas 4 minutinhos do terreno que é nesse sentido aqui, tá vendo? Então, grande oportunidade de investimento. Se você quer comprar para investir, você quer comprar para construir sua casa e morar, vai estar numa ótima localização. Terreno grande, 12 por 30. Dá para fazer uma casa boa com piscina. Tenho plantas e casas nesse site aqui, caso você queira optar por uma das plantas que eu tenho. Que dá para fazer piscina e dá para fazer uma casa muito boa aí com 12 por 30 metros.
Não é só isso não, ó. Daqui dessa estrada aí que asfaltada, tá perto do Parque dos IPs, bem pertinho do Parque dos IPs, que vai ser inaugurado daqui a alguns, sei lá, um mês ou dois vão ser inaugurados. Tá muito bonito lá. Perto de comércios, padarias e um monte de tipo de coisa que você precisa comprar. Você tem uma caminhada de 4 minutos, que são 4 minutos de caminhada até o terreno, tá? Chegou lá que é escritura pública, chegou lá você pode pedir ligação de eletricidade, iluminação pública, pode pedir ligação de água da Compesa tranquilamente. Escritura pública garante todas essas coisas, tá? Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, se você quer receber novidades sobre aqui em Serra Talhada, sobre o que está acontecendo aqui em Serra Talhada, sobre imóveis aqui em Serra Talhada, chácaras, fazendas de todos os tipos e todos os tamanhos, com casa, sem casa, tem aqui no meu canal, tá ok? Fora outras dicas que eu dou por aí, de construção civil e outras dicas interessantes para sua casa. Grande abraço para vocês e vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, gente!